O que está a fazer? No último episódio de seu programa, Fred Josias revelou uma polêmica que está gerando repercussão nas redes sociais. O produtor musical Flo Beats foi detido após ser flagrado rasgando panfletos da Frelimo, partido político em Moçambique. Segundo Fred Josias, Flo Beats ficou embriagado no momento do incidente, o que levou questões sobre sua irresponsabilidade. Fred Josias informou que o produtor está atualmente na cadeia central e a situação tem gerado debates acalorados entre os fãs e a comunidade em geral. Durante o programa, Fred enfatizou a gravidade da ação e questionou se a prisão do jovem era realmente necessária. Para já, assista o vídeo completo da revelação e se inscreva no canal para não perder as novidades. Deixe ficar seu comentário sobre o caso, refletindo sobre a adequação da injustiça imposta. A situação levanta importantes questões sobre a liberdade de expressão e as consequências de atos considerados vandalismo político. E vamos para o barulho de hoje. Meu Deus! É esse! Vamos já sair desse assunto aí, porque muitos estão aí preocupados. Da imagem do vídeo, chama-se Flo Beats. É o produtor que eu estava falando na edição de ontem. E por causa do fator tempo, não foi possível entregar o bife. Não. Não, este quer o vídeo dele, do rapaz. Tem um vídeo clipe do rapaz, não tem? Não. Pois vocês vão ver imagens exclusivas, ele na cadeia central. Essas imagens você vai ver em exclusiva aqui no Show de Freire. Ninguém tem essas imagens. Os outros só estão a falar porque ouviram, né? Aqui no Show de Freire. Nós vamos mostrar mais exclusiva. O Flo Beats é o produtor e é cantor. Ele, inclusive, tem um vídeo recente. Temos esse vídeo aí para pôr na janelinha. O que é que aconteceu com este puto? Este puto bebeu o fim de semana, emocionou-se e depois começou a vandalizar material político. Começou a rasgar panfletos. E rasgou, inclusive rasgou, os profetas, que a informação que eu tenho é que ele começou a rasgar para o Fred da Frelimo. Mas este não é o motivo. Não importa se é Frelimo, é Renamo, é MDM. Não importa se é Pimo, é o quê? É proibido, é aquilo que eu venho falando aqui. Eleições não é para fazermos vandalismo. Campanha não é para fazer vandalismo. Campanha não é para fazer confusão. Não importa se é para o Fred da Renamo. Não importa se é para o Fred da Frelimo, da MDM. Não pode. Este jogo. Bebeu o fim de semana, começou a rasgar panfletos. E vão rasgar principalmente os panfletos do Vermelho, da Frelimo. Não estou a dizer que a Frelimo tem mais... Não, não é isso que eu estou a dizer. Estou a dizer que não podem rasgar, fazer vandalismo em plena campanha. É panfleto da Frelimo, é panfleto da MDM, você vai ficar preso. É panfleto da Renamo, você vai ficar preso. Porque não pode, campanha não é vandalismo, meus jovens. O problema dos jovens fazem campanha grossos. O problema da juventude vai à rua grosso. Você não pode fazer campanha grossa. Esses putos, quando vão fazer campanha, estão todos grossos, apanharam já boina vermelha, estão todos paiados e começam a criar vandalismo na rua. Este rapaz, produtor, grande produtor, mão cheia, está preso. Desde semana passada estava na cadeia, esta semana oficialmente foi transferido para a cadeia central. Está na cadeia central, o rapaz. Foi flagrado a vandalizar panfletos. Rasgar panfletos. Não, pô, não façam isso, pá. Este aqui teve azar. Porque são muitos que andam a vandalizar panfletos. Vocês ainda têm sorte. Não importa o panfleto, não importa o partido, não importa o candidato. É MDM, é Frelimo, é Renan. Você não pode rasgar panfletos. Errado! Este teve azar. Você ainda tem sorte. Você que ainda continua a achar, irmão, não se rasga panfleto em tempos de campanha, vai ficar preso. Este miúdo Flo Beats está preso por causa de andar a rasgar panfleto. Foi flagrado semana passada a rasgar panfleto. E rasgou panfleto do Frelimo. Azar dele. Mas atenção, não estou a dizer que só te prendem quando você rasga panfleto da Frelimo. Se te flagrarem, você rasgar panfleto da Renan, vão te prender. Se te flagrarem, você a rasgar panfleto da MDM, vão te prender. Se te flagrarem, você
a rasgar panfleto do Podemos, vão te prender, porque é extremamente proibido. Você não pode. Porque bebeu chivochongo. Porque você bebeu chivochongo. Está agitado aí. Está rasgando panfleto. É errado. Não pode, não façam isso. E eu estou a aconselhar os jovens aqui desde o início da campanha. Campanha é festa. Campanha não é vacabundagem. Campanha não é confusão. Campanha é festa. É esta a mensagem que eu tenho que mandar para a juventude. Mas há um e outro, mano, que está a fazer confusão. O rapaz está preso. Rasgou para frente. Flagraram, rasgou para frente. Se é da Frelim, da MDM, da Renam, não interessa. O que é verdade é que você não pode rasgar para frente em plena campanha. Não importa qual é o partido. Temos que respeitar. Que sirva de exemplo para todos vocês jovens. Que quando estão na campanha grossinhos, começam a rasgar para frente da MDM, começam a rasgar para frente da Renamo, começam a rasgar para frente da Frelimo. Ei, irmão, cuidado, vocês ainda têm sorte. Vocês estão a escapar. Quando forem flagrados, vão dar dentro, porque é proibido. Preso, rapaz. Veja agora exclusivo, imagens exclusivas que foram desconcedidas como fonte. O rapaz intrincado. Bora na tela. Aí está. São imagens na tela. Imagens já exclusivas do rapaz. Este é o momento que ele entrava numa das cadeias aqui do nosso país. Mas eu. Está aí o... Não, eu... Não, esta. Eu quero a outra. Não, aqui não. Tira esta, manda outra. Outra. Onde está a visita aí. Este é o rapaz. O rapaz aí já estava na... É aquele momento da formatura na cadeia central. Temos vídeo ou temos fotos? O que é que temos? Não o primeiro vídeo. Está aí. Está aí o rapaz. Aí está. Então, neste momento ele estava na formatura aí. Está aí o rapaz. Todo encrencado, né? Está aí o rapaz. Não vamos ser marginais. No momento da campanha, nós irmãos, não deixem os dirigentes vos chantagearem. Vamos lá rasgar para frente porque é vermelho. Não façam isso. Campanha é festa, não é marginalidade. Está aqui. Isso que sirva de exemplo aos mais jovens. Vocês têm mania de, quando estão na campanha, fazem coisas de... Meu irmão, vão ficar preso. Esse rapaz aqui. Eu sinto muito por ele. Imaginem os vossos líderes a vos agitarem aí. Ah, vamos lá rasgar a campanha da Frelimo. Vamos lá rasgar a campanha. Vamos lá. Não. Só uma imagem. Na volta para aquela. Esta não. A outra. Esta só. Se frisa nessa. Para aqui. Não agitem os vossos líderes. Vamos rasgar a campanha de Frelimo. Para frente, não façam isso. Vão ficar preso. É errado. Campanha é festa. Campanha não é guerra. Campanha não é vucu-vucu. Faço MDM, não rasguem para frente do MDM, não rasguem para frente do Podemos, não rasguem para frente do Renamo, não rasguem para frente da Frelimo. Aqui não tem nada a ver com ser Frelimo, é que você é proibido. Tá na Wing, chama-se, disse Wing, né? Está preso. Tá, imagens exclusivas, isto é cadeia central aí, nós só censuramos aí. Imagens chegaram, nós recebemos tudo, todo canto do país. Ele está aí preso aí na cadeia central. Essa imagem é lá dentro, lá. Tá aí. Flow beat. É o puto que produziu aquele beat. Revale. Vai preparando aí, de tantinho. Irmão, campanha é festa. Vamos respeitar a cor partidária de cada um, mano. Entenderam? Vamos respeitar. Se é da Frelimo, respeitem esse jovem. Se é da Renamo, vamos respeitar. Se é da MDM, respeitem. Agora, você discutir com a cor partidária do outro, para quê? Cada um sabe o que está a fazer. E tirem isso com os vossos líderes. O problema são os vossos líderes. Que metem na vossa cabeça que aquele gajo, ou melhor, aquele jovem que é de vermelho é inimigo. Aquele jovem que é do azul é inimigo. Aquele jovem de verde é inimigo. Saiam disso.
enquanto os vossos líderes agitam, eles estão lá intocáveis. Você não é intocável, meu irmão. Você rasgou o panfleto, você entrou direto para a cela. E ele está lá de qualquer de boa, te agitou. Você foi fazer bagunça e fica. Ele está. Campanha é festa, meus jovens. Esse é para os jovens. Está aqui em Flowbeat, preso. Sabe mais uma exclusiva? Aí é cadeia. Aí. Eu só censurei porque os outros rapazes aí. Esse é o momento da formatura. Eu sei que é formatura, eu já estive na formatura. Aí é cadeia central. Aí. Eu já estive, quando fui preso, também passei por esse momento de formatura. Só tivemos que censurar os outros porque eles não entram na situação. Quem entra na situação é o jovem, o Flowbeat. Então, não deixem os líderes políticos vos instrumentalizar também. Porque há muito fanático aí, mano. Há muito fanático aí. Irmãos, não deixem os líderes políticos também vos instrumentalizar. Porque muitos desses jovens são instrumentalizados pelos líderes políticos. Vá rasgar para o frente do MDM. Vá rasgar para o frente da Frelimo. Vá rasgar para o frente do XX. Vá, e vocês vão lá. O gajo está folgado esta hora já. E quem fica a pensar vocês? Quanto tempo? Já não temos tempo. Bander, está aí. Flowbeat, exclusivo aqui no show de frente, são imagens. É disso que a gente tinha falado. Flowbeat está preso, sim. Ele fez vandalismo, rasgou panfletos em plena campanha, o que não é permitido. Está preso na cadeia central e você vê imagens exclusivas neste que é o maior show. Vamos à música estreia?